O negócio é esporte. Oferecimento. Só fanáticos têm Claro HD TV a partir de R$ 49,90 por mês. Ligue 3004-9008 e assine. A Bradesco Esportes FM apresenta... O negócio é esporte. Um bate-papo sobre o marketing esportivo com Sérgio Carvalho e Alexandre Caralta. Olá para você ligado na Bradesco Esportes FM. Começamos mais um bate-papo sobre o marketing esportivo. Está no ar O Negócio é Esporte. E olá para você também que ouve o nosso programa acessando o nosso site www.onegocioesporte.com.br ou que ouve a gente também pelo aplicativo Band Rádio. Você pode baixar o aplicativo acessando a loja da Apple Store ou ainda a Google Play Store, baixa o aplicativo do Grupo Bandeirantes de graça e você pode ouvir o nosso programa. E olá também para o meu companheiro de sempre aqui na apresentação do programa, o também jornalista Alexandre Caralta. E aí, Sérgio, tudo bem? Bom, se o futebol brasileiro tenta se reencontrar depois daquela ducha de realidade na Copa, no campo da publicidade o esporte vai bem. Consegue superar, de certa forma, a retranca do crescimento econômico baixo e da perda de investimentos no país. Só o Mundial, por exemplo, Sérgio, movimentou 7 bilhões de reais em jogadas publicitárias. Pois é, Caralta, e ainda falando de Copa, só a publicidade digital chegou a 2 bilhões e meio de dólares. Esse valor, para a gente ter uma referência, é maior do que o gasto nas reformas do Maracanã e do estádio Mané Garrincha em Brasília. É, e nesse mundo dourado da publicidade esportiva, marcas de diversos segmentos do mercado investem em craques do marketing, como o garoto propaganda ou, como se diz hoje, embaixador de 13 marcas. Neymar faturou 16 milhões de dólares nesse ano. Isso corresponde a quase a metade da remuneração que lhe rendeu o 16º lugar no ranking dos atletas mais bem pagos do planeta. O atacante do Barcelona é o mais jovem, o único brasileiro entre os 100 primeiros dessa lista organizada pela Forbes. E para fazer um balanço da publicidade esportiva no mercado brasileiro este ano e também apontar alguns caminhos para melhorar o ambiente de negócios e tornar o investimento publicitário ainda melhor, o nosso convidado de hoje aqui no Negócio Esporte é o CEO da Ogilvy Publicidade, Luiz Fernando Musa. Mas antes de bater um papo com o Musa, vamos a um rápido giro com as novidades do marketing esportivo. Golaços da semana, os negócios no mundo esportivo. Terceiro colocado no Grande Prêmio do Brasil no domingo passado, Felipe Massa conquistou o primeiro lugar no pódio dos mais comentados no Twitter. O piloto da Williams foi relacionado em 30% dos 40 mil comentários ligados à Fórmula 1. Na quarta-feira, o que bombou na rede social foi a decisão da Copa do Brasil. A vitória do Atlético Mineiro por 2-0 sobre o rival Cruzeiro rendeu 184 mil publicações no Twitter. O jogador mais comentado foi Dátolo. Logo depois de ter feito o segundo gol, ele provocou 4.300 posts em apenas um minuto. Falando ainda da decisão mineira da Copa do Brasil, o clássico rendeu ao Galo uma renda recorde no novo Independência. O público não passou de 20 mil, mas a receita chegou a 4 milhões e 470 mil reais. Os preços dos ingressos variavam entre 200 e 700 reais. Segundo o estudo da Pluriconsultoria, as novas arenas elevaram a média de público do Brasileirão em 29% em relação ao ano passado. Mas quem não anda muito bem de grana é a seleção feminina de futsal, mesmo depois de ter conquistado as últimas 4 edições do Mundial. Para tentar o 5º título seguido no próximo mês na Costa Rica, a equipe teve de correr atrás dos 180 mil reais necessários às despesas da viagem. A Confederação da Modalidade alegou inviabilidade financeira. A vaquinha ganhou as redes sociais e os atletas da seleção masculina, liderados pelo craque Falcão, doaram 10 mil reais. A imagem do jovem Lucas Silva do Cruzeiro será gerida pelo ex-diretor de marketing do Barcelona, Esteve Calzada, que cuida da reputação de craques como Lionel Messi e Wayne Rooney. O volante de 21 anos, avaliado em 60 milhões de reais, só fez um pedido: não associar a imagem dele à empresa de cerveja. O perfil do jogador, longe do estereótipo de boleiro, se assemelha ao do bom moço Kaká.
Mas o empresário de Lucas Silva evita fazer comparações. No perfil do jogador no Facebook, com mais de 160 mil seguidores, há fotos com familiares e até campanha para o racionamento de água. Formado em administração pela Universidade de São Paulo e em comunicação pela ESPM e com mestrado em marketing esportivo, Luiz Fernando Musa é um dos responsáveis pela transformação recente da Ogilvy Brasil, que atende clientes como a Unilever e a Claro. Em 2005, se tornou diretor-geral da agência e em 2011, ano em que foi eleito um dos melhores profissionais de comunicação do país, Musa se tornou CEO da Ogilvy Mater Brasil. Musa, é um prazer ter você aqui no Negócio Esporte. Ah, eu que agradeço. Bom falar de esporte e falar em espaço que bota o esporte para cima, isso aí. Legal, Musa. Para começar esse papo, né, eu quero lembrar a Copa. Né? Apesar da lembrança frustrante para os brasileiros aí no mérito esportivo, o Mundial movimentou em publicidade cerca de 7 bilhões de reais aproximadamente. Aí, quase 7 vezes, por exemplo, o custo da reforma do Maracanã. Isso é emblemático? Ou seja, o nosso futebol anda mal nos gramados, mas bem na publicidade? Não, eu acho que nosso futebol anda mal no gramado, anda, e se anda bem uma publicidade, é que a publicidade não é sobre futebol. Graças a Deus a publicidade e a iniciativa privada, o marketing brasileiro, seja ele esportivo ou não, é muito sério, né? E eu acho que o futebol vai se beneficiar desse marketing sério, tão mais profissional e sério torna-se o futebol. Acho que apesar do futebol brasileiro ser e estar ultrapassado e ainda viver um ambiente muito pouco profissional, existem empresas e marcas que investem no futebol. Acho que não pelo que o futebol é, como dirigentes e afins, e sim pelo que o futebol representa ainda para o público e para as pessoas. Mas falando especialmente em Copa do Mundo, eu acho que o que essa Copa do Mundo marcou para nós, ela primeiro acabou sendo um evento muito mais curto sobre o ponto de vista de investimento, né? Sobre investimento publicitário, ele acabou acontecendo muito na véspera da Copa do Mundo. Aquele aquecimento, aquela sensação de estar chegando a Copa do Mundo de outros tempos, a gente não viu nessa Copa do Mundo, até porque a gente estava debaixo das manifestações e das discussões de investimento e de transparência. Então, tanto que você olha o tipo de comunicação que a maioria dos anunciantes fizeram, foi muito mais convocando e falando para as pessoas, para torcer pelo Brasil, muito menos sobre o evento Copa do Mundo em si, muito mais sobre o vínculo da seleção ou do país, já que estamos jogando a Copa. Então, eu acho que o futebol, sim, vai mal, dentro e fora das quatro linhas, mas eu acho que o mercado de comunicação é sério e procura ser profissional e investe com muita dificuldade e sofrimento ainda no futebol, pelo que o futebol representa para o Brasil, né? Esporte no Brasil é futebol. O resto, com todo respeito, vem... quer dizer, o resto é esporte, futebol é outra coisa para o brasileiro, né? Pois é, o futebol, apesar dos resultados ruins da Copa do Mundo, e de uma média de público no Campeonato Brasileiro no ano passado de 13 mil, inferior até a média de público do Campeonato Americano, exatamente, apesar disso, quer dizer, o futebol ainda resiste no futebol, aquela aura, né, de encantamento, ainda move muita paixão e tal, mas isso não resiste. Não resiste. A sensação que eu tenho, a gente estava falando um pouquinho antes aqui do tempo em São Paulo e da ausência de chuva, né? Já tem uns 3, 4 anos que a gente escuta da crise nas represas de São Paulo, do Cantareira, do Guarapiranga, que a gente escuta, tá baixando o nível. A sensação que eu tenho é que a gente fala das mazelas do futebol e um dia nós vamos acordar e vamos descobrir, porque o 7-1 não bastou, né? Mas nós vamos acordar e descobrir que o futebol brasileiro secou. A sensação que eu tenho é um pouco essa, entendeu, com o futebol. O futebol é tão grande e é tão emblemático no Brasil que ele vem resistindo à má gestão e a tudo de ruim que ele tem. Ele é tão bom, tão incrível. E poderia estar numa situação que obviamente não está, mas eu tenho a sensação que um dia a gente vai acordar e descobrir que perdemos de 7-1
na Copa do Mundo para a Alemanha, entendeu? Pois é. As pessoas, né? Já secou. A gente só não quer ver. Agora, você já falou, Moza, aí, que, e a gente concorda com isso, que a comunicação, a publicidade brasileira é muito competente, né? E eu queria saber até que ponto você considera que o esporte é hoje uma boa oportunidade, uma grande vitrine da publicidade, não só no Brasil, mas no mundo. Como é que você avalia essa participação do esporte na comunicação? Eu acho que assim, você tem marcas que vivem do esporte, né? Que tem o esporte como core, então todos os fabricantes de material esportivo, então elas naturalmente fazem parte do esporte. Agora, o esporte, ele gera ídolo, ele gera emoção e gera aprendizado, né? Você tem grandes vitórias, grandes fracassos, tudo que mexe com a emoção é um território fértil para as marcas. Então, assim, para aquelas marcas que não necessariamente são marcas do mundo do esporte, no sentido, elas produzem material esportivo, bola, raquete, né? Todas as outras, elas têm que olhar o esporte como uma plataforma de eventualmente estar entregando uma estratégia daquela marca, entendeu? Então, eu acho que, assim, o esporte é um dos terrenos mais férteis como plataforma de marca. Por quê? Para uma marca atuar, porque ele mexe com paixão das pessoas, mexe com emoção. Então, é um assunto absolutamente relevante para qualquer segmento, né? Para o jovem, para a criança, para o adulto, para o mais velho, para o homem, para a mulher, em diferentes níveis. Então, o esporte é um assunto relevante, e os diferentes esportes, dependendo da modalidade nesse ou naquele país, mas não importa, o esporte como um todo é assunto da vida das pessoas. E tudo que é parte e assunto da vida das pessoas com emoção interessa às marcas. Então, A Musa, aí a gente tem, digamos, dois aspectos. Um, propriamente, em termos de audiência, já que o esporte, e particularmente no Brasil e em outras praças do mundo, o futebol, né, ele é um lubrificante de audiência, ele gera muita audiência e nesse sentido acaba sendo uma vitrine potente, apesar dos problemas aqui e ali, por exemplo, de gestão. E tem, me corrija se eu estiver errado, é o que você está observando, também é uma vitrine interessante no sentido de uma associação positiva com valores, como inclusão social, educação, mas o que a gente observa é que essa abordagem, digamos assim, mais social ou mais educacional do esporte, passa ao largo da mídia de uma forma geral. De que maneira, então, eu te pergunto, a publicidade, as agências, de uma forma geral, podem incentivar, lembrar a importância do esporte também nesse sentido educacional e social? Então, eu acho que aí não são as agências. Eu acho que algumas marcas podem usar do esporte como uma plataforma de mostrar os valores. Quer dizer, agora a gente está vindo, por exemplo, a gente está entrando num ciclo olímpico, né? Quando você abre ainda o leque do tipo de esporte, você ainda começa a ver os valores olímpicos, a superação. É um território ainda mais fértil. Eu acho que o grande ponto aqui, acho que tem também uma diferença que a gente tem que tomar cuidado. O esporte no Brasil ainda é feito para aqueles esportes onde a gente tem ídolos. Diferente um pouco quando você vai para mercados mais maduros, onde o esporte, onde existe a paixão por esporte, o ídolo é quase que consequência, entendeu? Aqui, às vezes, a exceção do futebol, a gente está mais atachado ou menos atachado ao esporte quando ele tem ou não um ídolo grande, né? Agora, o ponto, e infelizmente eu acho que a estrutura do esporte brasileiro, a gente falou do futebol, mas ela é comprometida em vários níveis, né? Você olha na Confederação de Vôlei, você escuta falar, você teve questões lá no vôlei, você tem questões aí nas confederações todas, você tem a discussão toda. Então, uma pena, e eu acho que aí é uma perda de potencial que a gente tem, é que o esporte no Brasil, sim, esse esporte social que representa valores, etc., ele existe. Existe no nível de escola, existe no nível de educação física, existe no nível não profissional. Porque a partir do momento que você deixa de ser amador o esporte, para passar a ser algum tipo de profissionalismo, pelo menos os exemplos que a mídia nos traz do esporte,
o Sport serve como um exemplo muito ruim, quase que reflexo do que a gente vê em política, né? Eu acho que isso atrapalha um pouco o desenvolvimento do esporte como um todo. Então, assim, não, é difícil falar o que vem primeiro, o ovo ou a galinha aqui, mas eu acho que parte do não desenvolvimento do esporte, por um lado, é porque está muito judiado o esporte em todos os níveis, principalmente nesse nível, quando ele deixa de ser amador e você tem envolvimento de confederações aí no meio e o tipo de falta de transparência de uma gestão esportiva mais profissional e mais clara, né? No Negócio Esporte dessa semana, a gente conversa com o publicitário Luiz Fernando Musa, diretor da Ogilvy aqui no Brasil. Musa, você falou aí da Olimpíada, né? Eu queria voltar um pouquinho ainda à Copa do Mundo, né? Que é o torneio de maior audiência do planeta, mais de 1 bilhão de pessoas viram a final desse ano aí entre a Alemanha e a Argentina. E eu queria saber de você, que lições em termos de ativação de marca, por exemplo, a gente pode tirar do que aconteceu na Copa e que podem ficar aí para a Olimpíada de 2016? O melhor trabalho feito nesta Copa, sei lá, para mim foi o da Alemanha, da seleção da Alemanha junto com a Adidas, como um todo, né? O que a Alemanha acabou fazendo, para mim foi um grande exemplo. Eles chegaram aqui, se hospedaram na Bahia, foram pro sol, eles fizeram a questão do uniforme rubro-negro, fizeram as figuras, né, que foram pra mídia, falaram português, torceram pro Brasil. Então acho que o case Alemanha e Adidas, para mim, foi o grande case dessa Copa do Mundo, de verdade. E a Alemanha, ela, antes de ser campeã no gramado, ela já tinha o título de campeã de simpatia, campeã de marketing, né? Cara, campeã de tudo. Peraí, o Brasil, que é alegre, que é quente, ficou aí debaixo do frio, né? Na Granja Comari, tá certo? Debaixo da neblina. E a Alemanha tava lá na praia, correndo com os baianos, sendo gentil, falando. Essa sisudez. Então, na verdade, assim, tem uma troca de papéis aí incrível, né? A gente pegou o que os alemães um dia tiveram de estereótipo de ruim e eles pegaram o que a gente tem de bom e fizeram. Eu acho que sim, pra mim foi o grande case. Musa, deixa eu voltar um pouquinho. Eu sei que a lembrança, repito, a lembrança é ruim, mas aquele fatídico jogo, né? Aquele atropelo entre Brasil e Alemanha, o 7-1. Do ponto de vista da publicidade, você diria que depois desse atropelo foi um caso de gestão de crise? Como é que a publicidade conseguiu extrair desse desastre alguma coisa positiva, olhando assim de uma forma geral? Não, eu não chego a chamar, mas não, assim, acho que quando você está patrocinando a seleção brasileira, um evento como Copa do Mundo, e você está mexendo com a seleção, você sempre considere, você está sempre preparado para uma eventual eliminação e para uma eventual derrota. Então, não está preparado já... é para o 7-1, né? Então, eu acho que esse é o ponto. Então, você está preparado para perder e para sair, para ganhar ou para perder. Então, você tem esse parâmetro de saber o que fazer. Acho que o 7-1, ele foi um choque, né? Mas um choque para todo mundo. Ele desligou a Copa do Mundo do brasileiro, né? Então, na verdade, as marcas, o que eu vi depois, não tinha nem sentido. Ah, eu me lembro, por exemplo, eu chorei para valer no futebol, não com o meu time, mas com a seleção brasileira, foi em 82. Eu sou dessa geração que pegou moleque a Copa de 82. Ali fazia sentido você falar, pô, 86 tá ali, vamos tentar de novo. Aqui no 7-1, na verdade, o que você tem que fazer é tirar o seu time de campo e discutir o futebol. E parar com essa coisa e falar, por que que nós perdemos por 7-1? O que que nós temos que fazer? Porque tá tudo errado. Só que o que que acontece? As coisas passam, né? Infelizmente, a história do 7-1 vai ser eternizada na história do futebol. E eu acho que perdemos de novo uma grande chance. E aí eu digo a sociedade, tá? Eu acho que a sociedade como um todo... de discutir o futebol a partir do 7-1 e falar, peraí, que tem alguma coisa muito errada nessa história aqui. Não foi um acidente, porque não foi um acaso, não foi como é que é a expressão que usaram lá? Não foi um blackout. Apagão. Não foi um apagão. Não foi. Foi um erro atrás de erro. Lá atrás a gente pode discutir eles aqui. Então, de novo, eu acho que o Brasil tem que... O que mais é massacrante para nós brasileiros e
seja no esporte ou fora dele, são as oportunidades perdidas. Eu acho que a Copa do Mundo representou uma oportunidade perdida para nós, e perdemos uma chance de discutir o que fazer com o futebol brasileiro a partir da derrota de 7-1. Porque aí entra assim, troca isso, troca aquilo. Ah, então vamos falar se é o Gilmar, não é o Gilmar, se é o Dunga, se é o Parreira, se é o Pedro, se é o Paulo, para tudo, entendeu? Eu acho que mais, eu acredito que a mudança tem que vir da sociedade, né? E a sociedade que compõe o esporte é o atleta, é a confederação, é a mídia, é a publicidade, é o anunciante. Então eu acho que a gente perdeu uma grande oportunidade aí. Você... E vamos ver na Olimpíada. Eu acho que na Olimpíada a gente também tem na Olimpíada, ou teria na Olimpíada, a grande chance de fomentar esportes e criar uma cultura para tentar fazer mais por esse lado social e educacional do esporte num todo como a sociedade. Mas até porque a Olimpíada veio tão próxima à Copa do Mundo, o nosso ciclo vai ser de um ano, né? Um ano e pouquinho. Não é um ciclo tão grande, né? Então acho que também aí vai ser, não diria uma oportunidade desperdiçada, mas é um pouco do nosso drama aqui brasileiro. A gente desperdiça talvez grandes chances únicas de avançar. Acho que é por aí. Muito bem, eu lembro que a gente está conversando aqui no Negócio Esporte hoje com o publicitário Luiz Fernando Musa, que é CEO da agência Ogvi no Brasil. E depois, a gente está chegando aqui ao fim do nosso primeiro bloco, e depois do intervalo, o Musa vai explicar justamente, vai apontar alguns caminhos, como é que a gente pode voltar a encher a represa do futebol, né? Para que ele se torne um produto, digamos assim, mais atraente, mais competitivo. O intervalo é rapidinho, a gente volta já. Um pit stop. O negócio é esporte, volta já. Na Bradesco Esportes FM. O negócio é esporte. Oferecimento. Só fanáticos têm Claro HDTV a partir de R$ 49,90 por mês. Ligue 3004-9008 e assine. Na Bradesco Esportes FM, o negócio é esporte. Com Sérgio Carvalho e Alexandre Caralta. De volta pela Bradesco Esportes FM, esse é o Negócio Esporte. E eu lembro que você pode ouvir o nosso programa também acessando a nossa página na internet. O nosso endereço é o www.onegocioesporte.com.br. Você pode também acessar a nossa fanpage, curtir a nossa fanpage no Facebook e ainda nos seguir no Twitter. O nosso perfil no Twitter é o @onegocioesporte, @onegocioesporte. Você pode também ouvir o nosso programa usando o aplicativo Band Rádios do grupo Bandeirantes de Comunicação. O nosso convidado dessa semana aqui no Negócio Esporte é o CEO da Ogvi aqui no Brasil, Luiz Fernando Musa. E a gente já vai retomar o nosso bate-papo com o Luiz Fernando, mas antes vamos a um rápido giro com as notícias do marketing esportivo. Circuito dos Negócios. Não perca o que vem por aí no marketing esportivo. Nos dias 20 e 21 deste mês, a Universidade 9 de Julho, em São Paulo, vai receber o segundo Encontro Internacional de Gestão do Esporte e Entretenimento. A série de debates e palestras reforça a prerrogativa de que as iniciativas esportivas, para atraírem mais consumidores e investidores, devem assumir um formato de espetáculo. A biografia do técnico holandês do Manchester United, Louis van Gaal, já causa polêmica antes mesmo de ser publicada. O livro conta a trajetória de sucesso na carreira, mas também lembra os problemas pessoais de Van Gaal, como o alcoolismo. O lançamento na Inglaterra está marcado para o dia 20 desse mês. Coordenado pelo gerente jurídico do Flamengo, André Galdiano, o curso de gestão desportiva do Instituto IAJ oferece as ferramentas para formar o profissional do marketing esportivo. Com início neste sábado, na Barra da Tijuca, o programa passa pelo Direito Esportivo, Gestão de Carreira e Relação dos Clubes com a Imprensa. Na quinta-feira passada, o futuro do futebol brasileiro foi debatido em Harvard. A mesa redonda, formada por pesquisadores da Universidade Americana, discutiu, entre outros temas, as políticas públicas no esporte. O especialista em Direito Esportivo e consultor da FIFA, Pedro Tengraus, reforçou o time de acadêmicos. Tengraus, aliás, já bateu um papo aqui com a gente. Eu lembro que você pode ouvir essa e outras entrevistas na nossa página eletrônica, onegocioesporte.com.br.
Muito bem, de volta com o nosso bate-papo aqui com o CEO da Ogilvy no Brasil, o publicitário Luiz Fernando Moza. Carolta. Moza, no primeiro bloco você fez aqui uma comparação, talvez até cirúrgica, né, entre o momento do nosso futebol, que não só pelo 7-1 da Copa do Mundo, mas que vem perdendo a atratividade, a média de público, inclusive no Campeonato Brasileiro, é inferior à do Campeonato Americano, o que é simbólico. E você fez uma comparação com a crise hídrica, né? Ela já estava se anunciando, né, numa combinação entre circunstâncias adversas e alguns lapsos, digamos assim, de gestão. E aí, por isso, você fez uma comparação com o nosso momento do futebol. E aí eu retomo te perguntando, como é que o nosso futebol pode, então, encher as reservas? Como é que a gente pode voltar a ter um futebol atraente, competitivo e que possa ter um apelo de público, de audiência, de negócios maior? É difícil, e acho que essa pergunta não tem uma única resposta, né? Eu acho que ela passa primeiro pela discussão do esporte, pela profissionalização forte mesmo do esporte, passa por pessoas bacanas e visionárias atuando nos clubes e atuando em todo o segmento do futebol. Mas eu acho que, assim, o futebol brasileiro ele não pode representar o que a gente tem de mais arcaico na sociedade brasileira. E eu acho que o futebol brasileiro, ele é, na essência, quando eu estou generalizando assim, óbvio que existem as exceções, mas ele é, na essência, aquilo que a gente tem de pior, ou o retrato do pior que a gente tem na sociedade. Eu não acho que o futebol é alguma coisa. Ele é muito reflexo daquilo que a gente é em outras áreas. E o futebol tem uma capacidade de aglutinar essas forças, não necessariamente essas forças negativas, de uma maneira muito forte. Ele, entendeu? Materializa muito isso, né? Materializa demais. Eu acho que o que a gente tem de pior, um pensamento ultrapassado, um pensamento preconceituoso, uma questão de troca de favores, a não alternância do poder, e podemos elencar aqui 250 coisas, entendeu? A não capacidade de realização de questões de transparência, de controle de violência, de condição para o público nos estádios. Eu acho que, assim, a gente discute, na verdade, coisas... A gente acaba, de maneira geral, o que a gente discute do futebol é o jogo em si. A gente discute muito pouco a estrutura do futebol, porque é chato, né? Não vai ser isso que vai fazer... Eu quero saber quem é que o Flamengo, São Paulo, Corinthians contrataram, vão se o Luxemburgo fica o ano que vem, se não fica. Isso é o que o torcedor quer ouvir. É o delírio das quatro linhas, né? Eu acho que isso, ok, acho que tem, que o futebol existe e nós temos que dar espaço para isso. Isso é legal ser dito. Agora, tem um outro espaço, tem que ter um outro fórum, um outro lugar para se discutir as coisas concretas do futebol, as coisas que podem mudar a estrutura do futebol, a qualidade da arbitragem, a violência, os dirigentes, a lei do esporte, a lei de responsabilidade fiscal. Acho que tem um papel do governo forte aí, que há muito tempo, vamos pegar esses últimos 12 anos, e antes eu não tenho tanta referência assim, mas o governo brasileiro, a sociedade foi conivente com o esporte, com essa seca no esporte nacional, concorda? Eu tenho filhos que hoje, me dá um trabalho louco fazer deles São Paulinos, entendeu? Porque as referências deles são os times da Espanha. Meu filho tem e essa globalização do futebol é boa, eu não acho ruim. Pelo contrário, só que a gente tem que saber que o Flamengo, São Paulo, Vasco, Fluminense, a gente está brigando com uma paixão que é no mundo inteiro, né? Não adianta a gente ignorar isso e falar, não, tudo bem, porque sim, hoje a gente consome futebol, talvez nunca, sabe qual é o ponto aqui? Talvez nunca tenha se consumido tanto futebol no planeta como nesse momento. Você está falando você está com um olhar aí que a gente de vez em quando aborda aqui no programa, e eu queria aproveitar e emendar esse assunto com você. Até que ponto você considera aí, um pouco por esse olhar até dos mais jovens que você também citou,
em que o maior concorrente do São Paulo, né, para pegar o teu exemplo aí, não é o Corinthians, e sim o Real Madrid ou o Barcelona, ou do Flamengo, não é o Vasco, mas é o Manchester. Por conta da invasão das redes sociais e também, principalmente, dos jogos, dos videogames, influenciando a garotada. Então, eu acho assim, não acho que o inimigo é o Barcelona, o Real Madrid, ou o Corinthians, ou o Flamengo, ou o Fluminense. Eu acho que a gente tem que ter a consciência que se eu sou dirigente de um clube hoje, se eu sou São Paulino, você pode ser, enfim, eu sou presidente de São Paulo, eu tenho que saber que para eu sobreviver, ou o futebol jogado aqui, ou minha marca São Paulo, precisa concorrer com a do Barcelona e do Real Madrid. Eu estou disputando o coração no mundo inteiro. O que é ruim... E você acha que hoje não tem essa visão, né? Não, a gente tem uma visão míope, que basta eu ser melhor que o meu vizinho, que tá ótimo. Se tivesse ótimo, era até bom, né? Então, mas nem isso, né? Vamos nivelar por baixo. É provinciano o futebol brasileiro. É provinciano. Então, assim, de novo entra naquela coisa que eu comentei aqui. Nunca se consumiu tanto futebol no planeta. Tá certo? Os Estados Unidos, o maior mercado do mundo, passou a consumir futebol. Nunca se consumiu tanto, volto a falar. A própria China. E cadê os nossos clubes com essa ambição? Mas entendeu? Aí... Não é inimigo, não. Eu tenho que querer ser mais que o Barcelona, eu tenho que querer ser mais que o Real Madrid. Muito... Então, assim, a gente, na torcida aqui, o nosso campeonato deveria estar sendo transmitido e deveria estar sendo desejado para fora. Mas a gestão do futebol, ela é absolutamente amadora, ela é absolutamente arcaica, ela é absolutamente... Não sei nem tímida, como definir. Tímida, né? Tímida. Não é nem tímida. Se fosse tímida, tímida não é um defeito. É só uma ausência de ousadia, a timidez. Eu acho que a nossa gestão do futebol, ela é velha. Ela é ultrapassada. E qualquer pessoa... E fora que... E qualquer movimento que busque uma discussão diferente, ele é absolutamente rechaçado, seja lá por quais motivos. Então, assim, é muito difícil quebrar essa lógica, é muito difícil. Por isso que eu fiz a analogia lá, a gente vem escutando, o futebol brasileiro cai, um dia nós vamos acordar e não vai ter água, você vai virar a torneira e não vai ter água. Eu acho que assim, Sérgio, além de me corrigir se eu estiver errado, Musa, você como CEO da Ogvi aqui no Brasil, você acha que o principal obstáculo para o crescimento publicitário, para o investimento maior no esporte, particularmente no futebol, é ainda um ambiente no qual a confiança não é forte? Não, zero. Eu vou te dar um exemplo. O anunciante hoje compra e sabe o que ele está comprando. Ele espera retorno, ele tem métricas, ele tem objetivos. Quantas vezes você senta para negociar com um clube de futebol, com uma federação, sem citar sem dar um exemplo específico, você não tem garantia na entrega. Você não sabe necessariamente o que você está comprando. Tenho direito a isso ou não tenho? Entendeu? Não existe uma clareza. As empresas hoje não querem só comprar o awareness, ou seja, só a minha marca aparecer no jogo de futebol. As empresas querem hoje relacionamento, querem criar um vínculo com a torcida, querem criar um vínculo... Emoção, né? Querem fazer relacionamento, querem fazer outras atividades, querem usar o esporte para ter uma. E querem mensurar coisas. Mas como é que você faz isso, bicho? Quer dizer, ainda está muito naquela onda de: eu tenho aqui um espaço, eu vou expor a sua marca aqui, sua marca vai ficar visível, quando na realidade as marcas, as agências estão em outra, né? É outra história. Então eu acho que as áreas de marketing, por exemplo, dos principais clubes do país, ela é muito incipiente ainda. Claro que você tem aí no Santos, no Flamengo, no próprio São Paulo, você tem muitos torcedores, no Vasco, você teve o Fábio Fernandes, você tem torcedores que vêm da área de marketing e que tentam ajudar os clubes. Mas eu te conto o que acontece. O cenário político, ele é tão complexo que você leva a tua experiência do mercado empresarial para dentro de um clube, você está morto, você não consegue fazer nada. A gente está conversando essa semana aqui no Negócio Esporte com o CEO da Ogilvy aqui no Brasil, Luiz Fernando Musa, conversando um pouquinho sobre essa relação, né, da publicidade com o esporte. Como a gente está chegando aí, Musa,
praticamente no final do ano já, né? Queria lembrar que casos, perguntar a você, que casos na Copa do Mundo e em outras vitrines, né? Não só da Ogilvy, mas também de outras agências, você considera destaques aí no esporte em 2014, né? Pela inovação, pela ousadia, pela curiosidade, o que você gostaria de ou poderia destacar? Eu acho que uma campanha que todo mundo falou muito foi o dos fones da Beats, né? Que colocou uma campanha, o Neymar inclusive foi parte dela, que era os jogadores se preparando, ouvindo música, e todos eles ouvindo. Acho que foi a grande campanha da Copa do Mundo, a primeira que eu me lembro, rodou aí na internet, foi muito boa. Você tem exemplos como na última Copa, não de 2014, de 2010. Na África do Sul. Da África do Sul, Right in the Future, da Nike, que mostrava o que aconteceria com os atletas se perdessem ou ganhassem o Mundial, que foi uma campanha genial. Eu acho que a gente fez um filme, a gente, aqui especialmente, eu queria citar o que a gente fez para Claro nessa Copa do Mundo, que a gente resgatou o Nelson Rodrigues. Então a gente trouxe as crônicas do Nelson Rodrigues, criamos o personagem do Nelson Rodrigues no Twitter e foi uma experiência muito bacana levar Nelson Rodrigues, colocar Nelson Rodrigues na Copa de 2014. É claro, fez isso. A gente teve inclusive um filme que quando teve a contusão do Neymar, que foi tirada da crônica do Nelson Rodrigues da contusão do Pelé, né? Então acho que são momentos que assim são inesquecíveis e acho que foram fortes, assim, acho que realmente foram momentos interessantes. Acho que a seleção da Alemanha, como eu te falei, foi um momento emblemático dessa Copa do Mundo. Mas, de novo, eu acho que essa Copa do Mundo, para nós brasileiros, ela foi pouco explorada, sob o ponto de vista de comunicação, porque ela foi muito rápida. Ela teve que, se você lembrar, Copas anteriores, você tinha todo um envolvimento anterior aí de 6-7 meses antes do evento. A gente foi muito no play ali, né? Foi entre junho e julho, acabou. Foi muito assim. Então acho que foi muito concentrado. Então acho que foram essas as campanhas, assim, o que mais me bateu aí nessa Copa do Mundo. Acho que o povo brasileiro, acho que deu um belo exemplo, acho que a torcida, a sociedade deu um belo exemplo. Por outro lado, deu um péssimo exemplo, porque quando a gente quer fazer, tudo na rua, segurança, tudo funciona. E aí no dia a dia, que é quando a gente devia realmente praticar aquilo que a gente viveu lá, a coisa não acontece. Então é um pouco da bipolaridade da sociedade brasileira, né? Eu queria lembrar um episódio que gerou muito burburinho também na Copa, né? Depois das quartas de final, quando o Neymar se machucou, né, naquele 2-0 contra a Colômbia, o Marcelo e o Davi Luiz postaram fotos nas redes sociais com a hashtag Joga Pra Ele. E depois se ficou sabendo que isso fazia parte de uma ação de marketing da Sadia, cujo mote da campanha durante o Mundial era esse, né? Hashtag Joga Pra Mim, né? Com as crianças pedindo que a seleção jogasse para elas, né? Que não haviam visto ainda o Brasil conquistar um título. Como é que você avalia esse tipo de iniciativa costurada aí com os jogadores? Cara, eu acho que não tem problema nenhum. A gente só criticaram porque o Brasil perdeu depois. Se tivesse ganho... Teria sido genial, né? Exatamente, a história do técnico, a do besta e do bestial, né? Então, acho que assim, até especificamente a campanha da Sadia, quando colocou lá as crianças falando joga pra mim, acho que foi muito feliz, porque ela captou, num determinado momento, a única parcela da população que realmente estava muito motivada com a seleção e com a Copa do Mundo. Eu, por exemplo, vivi a Copa do Mundo muito mais intensamente porque meus filhos estavam engajados na Copa do Mundo. Essa Copa do Mundo foi legal para mim, não por causa do futebol, e sim pela relação que meus filhos tiveram com o futebol naquele momento. Então, acho que a Sadia capturou muito bem isso. Noves fora, eu não vi ninguém, assim, fazendo... Acho que, de novo, é o que eu te falei, acho que a campanha da Claro, para mim, ela trouxe essa inovação que eu falei de resgatar um personagem forte do cenário brasileiro, que foi o Nelson Rodrigues, mas no resto tudo foi mais meio que mais do mesmo, entendeu? Eu não vi nada muito interessante, não. Maravilha! O nosso convidado dessa semana aqui no Negócio Esporte é o CEO da Ogilvy aqui no Brasil, o publicitário Luiz Fernando Moza, que vai agora beber uma água. Não sei se tem água em São Paulo, né, Moza, para você beber.
Mas de qualquer maneira. A gente vai trazer do Rio de Janeiro, aí vocês vão. E vamos providenciar, maravilha. A gente faz um rápido intervalo, então, daqui a pouquinho a gente volta nesse bate-papo aqui com o Musa em mais uma edição de O Negócio Esporte, aqui pela Bradesco Esportes FM. Intervalo é rapidinho, a gente volta já já. Um pit stop. O Negócio é Esporte volta já na Bradesco Esportes FM. O Negócio é Esporte. Oferecimento. Só fanáticos têm Claro HDTV a partir de R$ 49,90 por mês. Ligue 3004-9008 e assine. Era no sofá que eu queria ficar. Sem Claro HDTV não vai rolar. Não tinha desenho nem videoteca. Preferi desfilar com a minha boneca. Não tinha pausa nem gravação. Melhor é brincar de balão. Papai afinal entendeu o recado. Agora o desenho ficou mais animado. Sou fanático, tem Claro HDTV a partir de R$ 49,90 por mês. Ligue 3004-9008 e assine já. Consulte condições de contratação. Na Bradesco Esportes FM, o negócio é esporte. Com Sérgio Carvalho e Alexandre Caralta. De volta pela Bradesco Esportes FM, esse é o Negócio Esporte. Eu lembro que você pode ouvir o nosso programa também usando o aplicativo Band Rádios do Grupo Bandeirantes de Comunicação. Pode também ouvir o nosso programa na íntegra, essa entrevista com o Luiz Fernando Musa, CEO da Ogilvy, acessando o nosso site www.negocioesporte.com.br. Eu relembro aqui, o nosso convidado dessa semana é o CEO da Ogilvy aqui no Brasil, Luiz Fernando Musa. Musa, em abril desse ano, na partida entre Barcelona e Vila Real, teve aquele episódio triste, né, de racismo contra o Daniel Alves, em que a torcida jogou uma banana na direção do brasileiro, né? Ele comeu a banana, o caso repercutiu no mundo inteiro e logo depois o Neymar lançou a campanha com aquela hashtag Somos Todos Macacos, né? Que gerou uma certa polêmica, né? Uns eram contra, outros a favor da campanha e logo depois descobriu-se que a campanha era, na verdade, uma jogada de marketing da agência Loduca. Até que ponto essas iniciativas de oportunidade podem virar um tiro no pé, hein, ô Musa? Podem. Eu acho que o tema racismo é sério, né? E é super complicado a gente falar nisso, porque não é o futebol, né? Eu acho que quando um indivíduo desse vai para o estádio levando uma banana, a sociedade é racista. Então você tem que tomar cuidado para ver como você lida com isso. Eu não acho que o hashtag somos todos macacos ou não somos, o que aconteceu depois, foi um tiro no pé ou não. Eu acho que de novo levantou uma bandeira, deu uma resposta. Para alguns não funcionou, porém para outros funcionou e eu acho que a gente tem que aceitar os dois lados. Chamou o assunto, né? Chamou o assunto. Nunca vai gerar uma unanimidade. É bom ou é ruim, né? Agora, o que eu acho aí é o seguinte, comer a banana ou não comer a banana é um tipo de coisa que tem que parar e ir embora, né? Quando você faz uma ação dessa, seja uma marca, uma empresa ou o próprio Neymar, você vai tomar aplauso e vai tomar vaia. E é do jogo também, é do jogo. Acho que foi válido, eu não critico, não. Musa, fazendo agora um pouquinho o papel do advogado do diabo, você não acha que, por exemplo, iniciativas como essa, né, de uma hashtag que em princípio parecia uma reação individual, espontânea, na realidade se revelar um artifício, uma peça de marketing, você não acha que isso, de certa forma, tira a espontaneidade do ambiente esportivo e, de certa forma, pode prejudicar o futebol como um produto no qual a espontaneidade é quase um traço genético? Não, eu concordo. Eu acho que, primeiro assim, a gente tem que ter boa educação. E eu acho que assim, ninguém quer ser enganado. É muito ruim quando o consumidor na outra ponta, ou o cara que está te ouvindo, ou é o receptor daquela ação, se sentir enganado ou ludibriado. Daí que a ação tem que ter, daí que você tem que ter muita sensibilidade para entender isso. E para, na verdade, mesmo quando você revela que é uma ação de marketing, aquilo tem uma sacada, tem alguma coisa que o consumidor fala, pô, genial isso aqui, a reação é outra. E não que desperte uma reação de, pô, fui enganado, que tremenda sacanagem. Então o marketing não é um exercício de vale tudo e pode tudo. Então, tem um cara lá, porque a gente, quando faz uma ação dessa,
a gente tem que entender que o momento da revelação, que aquilo é parte de uma estratégia de marca, é crucial você surpreender de uma forma positiva e falar, porra, genial isso aqui. Que bom que é, que é essa marca que está me trazendo isso. É completamente diferente de você, puxa, fiz isso, não sabia, fui enganado, né? A trajetória, a sensação que você vai construindo é completamente diferente. Mas na busca aí por narrativas, discursos, iniciativas que possam gerar um relacionamento mais efetivo, em que o consumidor entenda os valores, se identifique com os valores de uma marca, não necessariamente até esportiva, né? A gente percebe que há uma inclinação para o marketing social. E eu quero comentar contigo aqui o caso, por exemplo, lá feito com o esporte, né, do Recife, referente ao torcedor imortal. Mas antes disso, mata uma curiosidade nossa aqui, Musa, como é que foi essa criação, essa lembrança do Nelson Rodrigues na Copa do Mundo? Como é que vocês tiveram essa sacação de, ali naquele momento, inserir o Nelson Rodrigues? Conta um pouquinho desses bastidores. Foi muito legal o seguinte, eu conheci, eu recebi aqui na agência, muito antes da Copa do Mundo, a visita do Maurício Mota, neto do Nelson Rodrigues. O Maurício tem uma empresa de conteúdo, uma produtora nos Estados Unidos, tem um pedaço deles também que trabalha no Rio de Janeiro. O Maurício, além de publicitário, é neto do Nelson Rodrigues. E ele estava aqui conversando comigo sobre um outro projeto. E ele comentou, não, as crônicas, tá aqui, o Pátria de Chuteiras, eu tô querendo ver se esse acervo serve para alguma coisa. E não tinha campanha, não tinha nada. Eu falei, cara, eu acho que isso vai interessar. Ó, eu sei que eu vou ter que criar uma campanha de Copa do Mundo para Claro. E eu acho que Nelson Rodrigues é algo completamente importante nesse universo. Porque ele não é né? Na verdade, eu não tenho a seleção, não tenho a Copa do Mundo. Eu tinha já Neymar e Ronaldo debaixo de contrato da Claro, né? Eles eram, tanto Ronaldo quanto Neymar eram contratados da Claro. Eu falei, imagina juntar essa parada toda. E foi assim, aí eu liguei na época pro cliente que falou, pô, eu falei, não tem ideia ainda, não sabemos como vai ser, mas tem aqui o acervo das crônicas do Nelson Rodrigues que podemos pegar pra gente e vamos ver o que a gente faz. Maravilha, acho que foi uma coisa, aí toparam, a gente fechou essa negociação e dali a 3 meses que a gente foi ver como e se a gente iria usar aquilo. E aí teve uma imersão aí eu sempre gostei, mas teve uma imersão da criação do cliente nas crônicas do Nelson Rodrigues e como é que a gente iria usar o personagem. Acho que as redes sociais, o Twitter, a gente começou a comentar as rodadas do Campeonato Brasileiro que antecederam a Copa do Mundo, já com o personagem Nelson Explica, porque é impressionante. Para qualquer coisa do futebol, o Nelson Rodrigues tinha uma frase. Então, o que a gente fez? A gente trouxe esse conteúdo dessas frases para o futebol atual. Então, se entrar lá no conteúdo da Claro, né, hashtag Nelson Explica, um pênalti perdido, uma zebra, uma vitória, é impressionante. O cara escreveu sobre tudo do futebol, né? Sobre tudo, qualquer situação que aconteça no futebol, tem lá uma frase, que aconteceu lá atrás também e que serviria agora. Tanto foi assim que a gente reescreveu, a gente refez, só trocou o personagem, sai Pelé e entra Neymar na história da contusão. Então foi genial, acho que foi genial. E poder apresentar para toda uma geração que nunca talvez tenha tido muito acesso ao Nelson Rodrigues foi interessante também. E fica também aqui o nosso reconhecimento, foi uma sacada muito inteligente, sensível. E de resgate, né? Exatamente, e que teve essa contribuição de memória, o que mostra que os caminhos da memória, da cultura e da publicidade podem e devem muito bem andar juntos, né? E falando também nesse sentido, eu queria que você comentasse, explicasse também, contasse aqui os bastidores um pouco desse caso do torcedor imortal, que se refere a uma campanha de incentivo à doação de órgãos, né? Então a ideia é essa, né? O torcedor, ele se engaja, doa o órgão e de certa forma continua em outra pessoa sendo aí sendo imortal, né? Ou sendo imortal, né? É, você sabe que foi incrível, porque talvez essa campanha, ela nasce do quê? Da principal coisa que a gente falou aqui, a emoção do esporte, a paixão de um torcedor e do seu time, né? E a gente estava discutindo isso, falou, o que é essa paixão, né?
se eu pegar, por exemplo, o hino do Flamengo, fazer uma menção aí a um torcedor Flamengo, mas o hino do Flamengo, uma vez Flamengo sempre vai ser, Flamengo até morrer. E o ponto todo, não, a gente falou, não, o cara do Sport, ele tem que ser, ele pode até depois de morrer, né? Mas o que que é isso? É a emoção e a paixão. Quando o cara gosta de futebol e tem um clube, quantas vezes a gente não tem aquela cena clássica do caixão com a bandeira do clube? Então nasceu desse conhecimento do futebol, dessa emoção. E aí eu falei, pô, se a gente pode pegar a emoção do jogo, da torcida, do futebol e traduzir para uma coisa positiva, é incrível. E o nível de adesão, claro que foi incrível tudo. Foi incrível a receptividade do pessoal do esporte, o pessoal do hospital, todo mundo que se envolveu foi incrível no processo. E mais incrível, o esporte foi o único clube no Brasil que abraçou essa causa, para valer. Então a gente encontrou no esporte essa parceria para fazer um trabalho desse. E engraçado, quando esse case ganhou o mundo, tiveram caras da Nova Zelândia, do rugby, que falaram, vamos fazer isso com o nosso time lá. Por quê? Porque todo mundo viu que a emoção que o esporte torcer para um determinado time faz é capaz de mover um monte de coisa positiva. É uma tendência a gente usar mais o esporte para ações de marketing social. Por exemplo, o Vitória da Bahia também fez uma campanha bem interessante, que ia preenchendo com a cor vermelha o uniforme, exatamente, né? Que era branco e preto, né? Isso, e aí, conforme ia aumentando o número de doadores, ele ia se enchendo de vermelho, né? Como se fosse o sangue ali repondo e tal. É uma tendência, então, a gente usar mais o esporte para o marketing social, ou música? Eu não diria que é uma tendência, eu diria que é uma tremenda oportunidade, porque você tem uma emoção visceral ali, que você consegue mobilizar as pessoas por um clube para que elas façam alguma coisa. Acho que esse é o ponto, entendeu? Eu não diria que é uma tendência. O esporte e a paixão de uma torcida, o movimento por um futebol melhor da Ambev, que dá benefício, é um pouco isso, não é social, mas ele pega essa paixão do clube, essa vontade do torcedor de ajudar. Da responsabilidade clube também, né? Exatamente, eu acho que tudo isso é importante. Então, acho que o marketing social no esporte tem uma outra função também, é usar essa energia e catalisar essa energia para o bem, né? E falando ainda de social, mas no caso de redes sociais, a gente sabe, né, Musa, que as redes sociais mudaram a forma de se acompanhar o esporte, de se acompanhar o futebol, mudaram o comportamento de consumo. A gente viu, por exemplo, isso muito bem no estádio, na Copa do Mundo, né, em que praticamente as pessoas ali, uma multidão, tinha quase que uma obrigação de postar alguma coisa ali na rede social, uma foto, enfim, um post ali qualquer. Além disso, a interatividade farta faz com que clubes, as grandes grifes do esporte no mundo inteiro, invistam, né, nesse canal de comunicação. Como é que vocês, publicitários, estão enxergando esse movimento? E como é que vocês pensam em trabalhar melhor, ainda melhor, as redes sociais? Então, eu acho que o que muda aí é que hoje o consumidor tem voz, né? Hoje você diz alguma coisa, você escuta outra coisa e como resultado disso você tem uma outra coisa. Você já não tem mais uma tela para assistir o jogo, muitas vezes você está no estádio vendo o jogo, comentando no Twitter, olhando o teu Facebook, ou você está assistindo o jogo na televisão, vendo os comentários dos amigos no Facebook, postando no Twitter. Eu acho que isso é a realidade. Quantidade de tela que nos cercam a partir de um mesmo evento. Eu acho que um evento esportivo ou um jogo de futebol, como ele acontece ao vivo, é aquela emoção na hora. Então essa capacidade de comunicar, receber informação, jogar de volta, é genial. Eu me lembro que em 2010, por exemplo, a gente que lançou aqui o Claro Ronaldo. Não existia celebridade no Twitter atrelada a uma marca. Na véspera da Copa do Mundo, a gente já sabia que o Ronaldo não seria convocado. Na véspera do Dunga anunciar a convocação da seleção brasileira, claro, chamou uma coletiva e lançou o Claro Ronaldo, tanto que o Ronaldo comentou aquela Copa do Mundo. Já era as redes sociais em 2010, servindo de grande plataforma ali.
E eu acho que hoje o WhatsApp, você pega aí, você pega essa eleição, a grande mídia da eleição foi o WhatsApp, né? A grande surpresa da eleição. Não é mais boca de urna, né? É boca de WhatsApp, né, agora? De WhatsApp, exatamente. Então eu acho que a gente tem que estar atento a isso, na verdade. Maravilha. É, a gente está chegando ao final do nosso programa. O nosso convidado dessa semana aqui no Negócio Esporte é o CEO da Ogilvy aqui no Brasil, publicitário Luiz Fernando Moza. E a gente, antes da gente encerrar aqui o nosso papo com o Moza, está na hora do nosso apito final. E no nosso apito final com Luiz Fernando Moza, publicitário, CEO da Ogilvy aqui no Brasil, eu queria começar, Moza, perguntando a você sobre uma jogada de mestre. Alemanha e Adidas na Copa do Mundo. Acho que a grande jogada de mestre para mim foi essa do ano. E viva o Podolski, né? E viva o Podolski. E uma bola fora, Moza? Várias. Eu acho que racismo e violência no futebol é a maior delas, porque do mesmo jeito que a gente criticou, muita gente se viu espelhado ali e apoiado ali. Então o futebol tem que servir de bons exemplos. Moza, uma zebra. A zebra é tudo, né? A zebra é o futebol brasileiro, o esporte no Brasil, que a gente acha que fazendo as mesmas coisas a gente pode esperar um resultado diferente. Típico, perdemos de 7-1 para a Alemanha. O que, que fizemos? Remontamos um erro do passado. Olha só, a gente quer fazer as mesmas coisas para esperar um resultado diferente. Esquece. Essa é a grande zebra. Parece que o esporte brasileiro está sempre esperando uma grande zebra. E para a gente fechar, Moza, uma aposta. Uma aposta eu não podia deixar de falar no ambiente de esporte, no pôquer. Eu acho que esse é um grande esporte. O Texas Hold'em aí tem esse status de esporte hoje. E eu acho que tem muita gente jogando pôquer. Vale ficar atento a isso aí. Vamos ficar. Inclusive, quem sabe a gente possa abordar isso aí num próximo programa aí como um diferencial aí, né? Uma oportunidade aí de uma nova modalidade, um novo esporte que está surgindo. Quero agradecer muito aqui a participação nessa semana como convidado aqui no Negócio Esporte do CEO da Ogilvy aqui no Brasil, o publicitário Luiz Fernando Moza. Moza, muito obrigado pela sua participação aqui no nosso programa e até uma próxima oportunidade, hein? Quando precisar, estamos aí, sempre um prazer. Valeu. Valeu, Moza. Um grande abraço. Muito bem, depois desse bate-papo com o Luiz Fernando Moza, CEO da Ogilvy aqui no Brasil, está na hora da nossa caixinha de surpresas. Toda semana, um destaque da história do mercado esportivo. A gente separou hoje um comercial lembrado aqui na entrevista da série inspirada em textos de Nelson Rodrigues. Nessa peça, feita pela agência Ogilvy para a operadora Claro e veiculada durante a Copa do Mundo, as palavras habilidosas do dramaturgo encontram a ginga irreverente de Neymar. Vamos ouvir. O craque é decisivo. Nada descreve e nada se compara à flama do nosso craque. A própria bola parece reconhecer e só falta lamber-lhe os pés. O jogador que nunca levou um pé na cara não amadureceu ainda para os grandes triunfos. Só que o craque surpreende. Vem-lhe uma boa vaia e ele faz milagres aos borbotões. Feliz é o povo que na vaga de um gênio põe outro gênio. E que sorte a nossa termos um craque assim, genial e garoto. Vamos lá, vem jogar comigo. Este comercial da campanha Nelson Explica já foi visto por mais de 6 milhões e meio de pessoas só na internet. E eu lembro que você pode ver e ouvir essa e outras peças publicitárias garimpadas pelo nosso programa acessando a nossa página eletrônica www.onegocioesporte.com.br. E assim a gente termina mais um Negócio Esporte que teve produção e edição de João Mércio. Até o próximo domingo, um grande abraço. E eu lembro que você pode também acompanhar o nosso programa na reprise, todos os sábados, às 9 da manhã, na Bradesco Esportes FM. Uma ótima semana a todos e até o próximo encontro com mais um bate-papo sobre o marketing esportivo. Até lá! Na Bradesco Esportes FM, o negócio é esporte, com Sérgio Carvalho e Alexandre Caralta. O negócio é esporte. Oferecimento. Só fanáticos têm Claro HDTV a partir de R$ 49,90 por mês. Ligue 3004-9008 e assine.